close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Olá, pessoas, tudo bem? Hoje é o segundo dia de viagem, a gente está aqui em Araraquara, um calor danado, suando, passando mal. A gente já está aqui, agora vai rolar uma pizzada, meu pai está preparando aqui umas pizzas caseiras, então acompanha com a gente, tá bom? Está pronto as nossas pizzas. Olha que bonitinho que ficou. Olá, pessoas. Hoje já é o terceiro dia de viagem e nós já estamos indo para Birigui. E aqui atrás é o Tietê. Tem uma paisagem muito bonita. Só de onde passa as barcaças. Ah, que
soja. Tudo transporte. Mais um, vai. Juro que é o último. The next day. Então, aí eu já estou aqui novamente na casa da minha sogra e quem tá mais se divertindo nesse rolê é o Peanuts, porque aqui tem muita gente, é um entra e sai, né? Então todo mundo faz carinho, todo mundo faz gracinha nele, então ele tá se achando assim o último biscoitinho do pacote. E hoje nós vamos fazer uma conserva de goia. Se você não sabe o que é goia, eu vou mostrar. Nós vamos pegar lá no pé. Mas aí a receitinha mesmo da conserva, eu vou deixar direitinho num vídeo só pra ela, que provavelmente será amanhã. Vamos ver o tal do goia? Pipi, Pipi, você tá gostando do passeio, né, cara? Eu coloquei a caminha dele aqui, ó, do lado da nossa cama. Né, querido? Ó o rabinho, ó o rabinho. Gente, tá um sol de rachar mamona. Ah, eu tô gravando aqui. Olha só. Pode catar os grandes, tem seis. Nossa, tanto? Ó, tem um grandão aqui também, ó. Então, isso aqui que é o goia.